Thank you.
Vimos pro carro atrás de vocês, está tentando economizar combustível. Thank you.
We'll
está se movimentando nos boxes. O Alonso deve entrar daqui a pouco. A distância do carro da frente é mais ou menos 2 segundos. Frente menos de 1 segundo. Vamos tentar ultrapassá-lo com o DRS. Menos de 1 segundo do carro da frente. Vamos tentar usar o DRS para ultrapassá-lo. Bom ritmo, continue acelerando. Estão bons.
Carros mais lentos à frente.
tráfego daqui a pouco. Tome cuidado. Eles devem deixar você passar. Thank you.
Fantástico! Fantástico! Conseguimos uma linda dobradinha. Pole e vitória. Você ainda é o líder do Mundial de Pilotos. Ninguém pilotou melhor do que você este ano.